Antes de curtir o canto dos pássaros, deixa eu te falar uma coisa rápida. Tem um anúncio aqui embaixo do lado esquerdo do vídeo, do YouTube Shopping. Mesmo que você não queira os produtos que aparecem, é simples, clica no anúncio. Entra na loja e pesquisa qualquer produto que você já ia comprar. Você compra o que quiser e o canal ganha uma pequena porcentagem como afiliado. Assim você ajuda o canal a continuar trazendo esses cantos para você relaxar, esquentar e treinar seu pássaro. Obrigado pelo apoio!